Naruto Cross Bolt, Ninja Voltage. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o Franz, galera, é o seguinte, estou mais uma vez aqui com Naruto Boruto Ninja Voltage pra vocês. E hoje, galera, dia 9 do 6, mano, 9 de junho, hoje é aniversário do Tatsan, mano, ó. Parabéns, Tatsan, tamo junto, mano, ó. Essa é gente boa, mano, dormindo, de costa, amarrado. Galera, é o seguinte, estamos aqui no dia 9 do 6, né, aniversário do Tatsan. E lá dentro do jogo, mano, tá tendo um Summons, que é o Step Garantido, né. Que nem teve o Step Garantido de outros personagens, tipo Kakashi vs Obito. Mesma coisa, tá tendo com o Tatsan por ser o aniversário dele hoje. E galera, eu quero saber de uma coisa, vai chegar ou não esse Edo Tensei? Vai chegar esse Sasuke versão 2 com Rikichi? Cara, eu não sei, mano, eu não sei o que eu penso que não. Mas bora entrar no jogo pra ver como é que tá aí, vamos lá. Galera, é o seguinte, estamos aqui dentro do jogo então. E vamos entrar aqui no inbox pra vocês verem o que tá rolando aqui, o que lançou hoje, né? E, galera, na hora que eu fizer o evento diário, eu vou ter 1200 Shinobit, né? É a continha de jogar no Itachi, né? Só que aí tem chance de vir, tipo, no primeiro step. Vou lá, jogo 300 Shinobit, é um 10x, né? 300 Shinobit por 10x tá barato, né? Você vai lá e joga, quem sabe, um Ultimate. Já completa o Itachi, mano. Eu já completaria meu Itachi tranquilão. Mas vamos vir aqui, deixa eu ver qual deles aqui, ó. Vou começar por esse daqui, ó. Na compra de Shinobit M, Shinobit médio, não sei. Que é aquele Shinobit que está vendendo lá por tamanho de pacote, que tem que ter o pequeno, médio, grande, tá ligado? Aí vocês vão ganhar essa cartinha aqui do Tatsan, mano. Tá vendo? É carta de status, tá vendo? E deixa eu ver, ela é focada em defesa, pelo que eu vi, 944 de defesa, tá louco, hein? Uma carta dá tudo isso. É mesmo, lá, defesa, tá vendo? Eu sempre vou te amar. Tá dói, mano. Tá dó pra caramba. Tá vendo? E vamos aqui também no Sr. Summons, que é o que tá aqui, cadê? Aqui, ó. Que é a celebração de aniversário do Sr. Itachi-san. Como vocês podem ver aqui, temos os três ultimates dele, né? Que o primeiro aqui é do Edo Tensei, né? Que é dar aquela coisada lá, aquela espadada maravilhosa. Tem a espada Totsuka também, do segundo aqui, que é contra o Sasuke, né? Que luta lá. E o primeiro aqui é o Tsukiyomi. Não, na verdade o terceiro é Tsukiyomi, né? Aí como vocês podem ver aqui, ó, vamos lá direto no Summons pra vocês verem. Mais fácil. Aí, ó, tá vendo aqui, ó? Galera, não sei se eu jogo, mano. Sabe por quê? Porque tá dando pra fazer pra juntar Shinobit, né? O meu esquema era juntar mil... Eu falei assim, ó, eu ia juntar mil, mano. Eu ia juntar mil, era meu propósito, né? Só que eu tô com 1200, porque eu vou fazer os eventos hoje, vai dar 1200. Aí com 1200... Mas, tipo, por exemplo, se saísse um Itachi novo, ia vir evento junto com ele. Aí eu ia conseguir no mínimo umas 300, com mais bônus de login e tudo mais. Vamos supor que eu conseguisse 1500. Aí eu podia jogar aqui no Itachi-san um pouquinho, vamos supor que vai sair o ultimate dele, eu vou lá e jogo Naruto. Aí eu ia matar dois coelhos com uma cajadada só. Só que não vai ser assim. Do jeito que eu tô pensando, por quê? Porque veio esse daqui do Itachi-san, não é o Itachi-san novo. É um step up do Itachi-san antigo, né? Dos três Itachi-san que já foi lançado no jogo. Aí não veio nenhum bom de login, não veio evento. E, fi, é só modo história que eu tenho que fazer agora pra conseguir mais Shinobit. E por enquanto eu acho que eu não vou jogar. Eu quero que vocês me falem aí nos comentários se compensa jogar ou não, porque eu não vou jogar ainda não. É bom mesmo, fi. Aí por esse motivo, galera, eu não vou estar jogando ainda, eu quero que vocês falem pra mim se compensa jogar ou não, tá? Porque eu queria, que nem eu falei pra vocês, se chegasse um Itachi-san novo, eu ia jogar nele, quem sabe viesse nele, aí o que sobrasse eu ia jogar no Naruto, entendeu? Vai que dá sorte de conseguir os ultimates, as cartas e tudo, né? Eu sei que é quase impossível isso acontecer, mas eu vou continuar juntando por enquanto, tá? Por enquanto eu vou continuar jogando, vamos entrar aqui pra vocês verem como é que tá aqui, detalhes. Aqui, ó. Beleza, 10x, Summon for 300 Shinobit, que é o primeiro step, né? Beleza. Aí vocês abaixam aqui, ó. Ó, vai ter o primeiro step, né? 300 Shinobit, uma carta 3 estrela ou maior, né? Beleza. O segundo step é 400 Shinobit, aumentou 100, mas mesmo assim compensa, tá mais barato. É, aí vem uma 4 estrela ou maior, né? Quem sabe vem até o Ultimate, mano, nessa aqui. No segundo step, 700 Shinobit. Aí no terceiro é garantido. Vai vir um dos três Ultimate aqui do Itachi-san, entendeu? Esse é o evento que tá tendo aqui hoje, mano. E ele vai acabar, galera, é o seguinte. Vai acabar no mesmo dia que do Naruto, mano. Aí que tá o grande problema. Não vai dar tempo nem de pensar direito se compensa ou não jogar. Aí vocês falam pra mim, porque pra mim completar o Itachi-san falta muito pouco, mano. Deixa eu ver aqui, eu acho que eu tenho uns Itachi-san mais ou menos aqui. Aí, ó. Que nem esse daqui, só falta o Ultimate. Tá vendo? E ele, essa versão dele aqui tem dois Ultimates, se eu não me engano, né? Que acho que é pro Edo Tensei e é pra esse Sasuke aqui, né? Se eu não me engano, pra esse Itachi, né, que Sasuke aqui, mano, viaja normal. E aqui, ó, esse daqui eu tenho uma. Eu acho que eu tenho mais uma desse daqui também. Aí, no caso, dá pra completar, mano. É certeza que eu vou conseguir completar um dos Itachi se eu jogar, entendeu? Mas, por enquanto, eu não vou jogar. E pra esse vídeo aqui não ficar muito vazio, o que que eu vou fazer? Vou jogar 5 tickets com vocês aqui, beleza?
Não, 4, pra ficar com 15, pra arredondar. Beleza? Cara, eu tô pensando em juntar bastante desse kit também. Juntar uns 100, mano. Imagina juntar uns 100 ticks desse kit. Compensa, cara. Eu acho que às vezes pode dar bom. Opa! Quando eu viro 5 estrelas de novo, né? Beleza, Kono. É que dia que virou 5 estrelas, mano. 4 estrelas virando ultimate, que maravilha. Beleza. Só alegria. Dando uma bugada violenta no áudio aqui, acho que eu tô cortando, né? Boa. Porcaria, não presta não. Ela tá dando mó bugado, mano. Acho que eu tô apertando muito rápido também, beleza? Energia. Só status. Então, galera, é isso que eu queria mostrar pra vocês, que nem tá tendo aniversário do Itatsan aqui, né? Dei uns parabéns pra ele por mim. E é isso aí, galera, é isso que eu queria mostrar pra vocês. Esse é o evento que tá tendo aqui no Naruto Boruto Ninja Voltage, né? Eu não vou jogar por enquanto, vocês me falam se compensa jogar ou não. O meu medo é jogar agora. Vai que lança um Rekit do Madara, por exemplo. A gente não sabe de nada, porque eu mesmo já não sei de nada, né? Mas vamos que lança um Rekit do Madara, lança um personagem novo, que nem a galera falando, um Tobi, Máscara Branca, do nada, mano. Vai que os caras... Eu sei que é difícil ser do nada assim, mas vai que vem um Itachi novo também, eu gasto aqui os 1.200, vem um Itachi novo e aí... Aí já era, fica só chupando dedo. Galera, espero que vocês me ajudem nessa parte de falar se compensa ou não. Novamente, né, mais uma vez, dependo da opinião de vocês. Galera, fica assim, então, muito obrigado pela força e até a próxima live virem. Tamo junto, é nóis, falou, galera. Quem fosse Monar, boa sorte, hein. Tamo junto.